Tá, vamos ver. Pessoal, boa noite. Estão me ouvindo? Tudo bem? Tranquilo? Tá tudo certo agora? Belezinha? Estão me ouvindo agora? Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? E aí, galera, estão me ouvindo? Belezinha. Vou começar já, tá, pessoal? 7-2. Ó. O Wellington Manuel. Agora tá tudo bem, pessoal? Estão me ouvindo? Estão me vendo e ouvindo? Maravilha. Podemos começar, galerinha? O que vocês acham aí? Pode iniciar? Não pode iniciar? Vambora? Então vamos nessa, galera. Belezeira. Tudo bem. Só confirmando aqui. Beleza, tudo certo. Vamos dar mais uma olhadinha. Então vamos lá então, galerinha. 7-4, vamos nessa, hein? Então hoje, pessoal, nós vamos falar de gráficos de superfícies. Olha aí, hein? Gráficos de superfícies. Pessoal, já a aula não vai ser tão molezinha igual nós tínhamos na semana passada, tá? Vamos continuar falando das funções de duas variáveis, tá? F de x, y vai ser funções muito presentes aqui hoje para nós, porém, hoje nós vamos esboçar gráficos em três dimensões, tá? Então, hoje, esse tipo de sistema de eixos aqui, ó, sistema de eixos 3D, o x, y, z, estará 100% presente aqui na nossa aula. Certo, pessoal? Então, hoje nós estaremos esboçando superfícies aqui, tá? Beleza? E isso daqui sempre será gerado por uma função de duas variáveis, tá? Só que tentei desenhar algo em 3D aqui, só isso. Vamos lá então, galerinha. Então, ó, funções de várias variáveis, no caso duas variáveis, tá? F de x, y, que é a nossa variável dependente z. Seria bom ter uma ideia, tá? Do esboço de uma superfície em 3D no sistema x, y, z. E o que nós iremos aprender a esboçar gráficos de superfícies quádricas no sistema de eixos x, y, z, tá? Famoso espaço. Determinar curvas de nível, isso aqui é super tranquilo, beleza? Sempre através de situações, problemas, e olha isso, ó. O objetivo principal é que você saiba esboçar um paraboloide, olha o nome, hiperboloide, nome bonito, hein? E ou um elipsoide, tá? Paraboloide, hiperboloide, elipsoide. São tipos de superfícies, são tipos de curvas no espaço. Ok? Beleza? Situação, problema da aula 10, página 131, 132, para quem está acompanhando. Você é o engenheiro mecânico de uma grande empresa fabricante de motores de combustão interna
e foi designado para supervisionar algumas etapas desse projeto. Você concluiu a primeira etapa do projeto, tá? Que foi a aula 9, no caso, né? Determinando o domínio da função e esboçando-a corretamente. Na segunda etapa, que é hoje, né, aula 10, você projetará a capa externa desse motor aqui, olha que motor maravilhoso, já determinada pela superfície quádrica, porque as variáveis, certo? Independentes, no caso x e y, estão elevadas ao quadrado, por isso quádrica, certo? Beleza? Tá vendo aqui, ó? Elevado ao quadrado, por isso superfície quádrica, ou uma função onde as variáveis, uma função de duas variáveis ao quadrado. Como essa capa deverá ser esboçada para que seja apresentada aos demais integrantes da empresa? Pessoal, essa capa que ele está falando é como se fosse um case, tá? Não é um pano que você vai jogar, algo que vai moldar aqui, não é isso? É como se fosse um case, certo? Essa capa que ele está se referindo é como se fosse um case aonde esse motor será acoplado, enfim. Maravilha? Vamos lá, então. Pessoal, isso aqui não faz parte do livro, mas eu resolvi trazer aqui para vocês para comentar um pouco melhor sobre as cônicas. Cônicas nada mais é do que cortes, quando nós fazemos cortes e um cone, isso daqui para matemática é um cone, certo? Embora a gente trate na maioria das vezes que o cone é só isso daqui, ó, ou ainda só isso, certo? Na verdade, para a matemática, cone são as duas partes, tá? Como essa figura aqui, ou ainda superfície cônica, tá? Superfície cônica. Infinita, porque essas retas aqui, né? Retas, por definição, é infinito mesmo. Então, na verdade, a gente acaba tratando o cone, né, só como uma figura como essa, ou como a outra que eu acabei de apagar, mas na verdade, por definição, cone são essas duas partes aqui, acopladas mesmo desse jeito aqui, tá? Bom, as cônicas, pessoal, nada mais é do que quando nós fazemos cortes em um cone. Então, cone é isso daqui. Quando a gente faz corte em um cone, nós temos algumas figuras geométricas. Essas figuras geométricas recebem os nomes, o nome de cônicas, certo? Porque elas vieram de cortes em um cone. Então, você corta o cone, vai surgir uma figura geométrica. Essa figura geométrica é chamada de cônica, tá? É claro que a gente vai diferenciar essas figuras geométricas. As cônicas, pessoal, são circunferências, tá? Então, circunferência é uma cônica. Elipse é uma cônica, parábola é uma cônica e hipérbole é a quarta cônica. Então, dependendo do jeito que você corta o cone, se você corta ele paralelo à base, paralelo a essa linha aqui que ele está falando reta geratriz, tá vendo essa reta aqui, ó? Então, se você fizer um corte no cone paralelo a essa reta aqui, você vai gerar aqui uma curva, tá? E essa curva vai ter um nome. E na verdade, aqui nós vamos acabar vendo que isso daqui nada mais é do que uma parábola, certo? Olha aí a parábola. É quando você corta um cone fazendo um corte paralelo a essas retas aqui chamadas de geratriz do cone. Por que geratriz do cone? Porque são as retas que geram o cone, tá? Então imagina aqui, fazer um outro cone aqui, ó, só uma parte aqui, ó. Então, se você pegar aqui um emaranhado de retas saindo desse ponto aqui que eu vou chamar de vértice do cone, então essas retas estão dando origem, estão dando formato, elas estão formando o cone. Então, elas são chamadas de geratriz, certo? Aqui tem as duas partes, tá? Enfim, se nós cortarmos o cone paralelo a uma dessas retas, certo? Paralelo, tá, pessoal? Nunca se encontram. Nós teremos uma curva e essa curva, por exemplo, aqui vai ser a parábola. Se você cortar, por exemplo, perpendicular a essa reta chamado eixo da superfície, você vai ter aqui uma curva
E essa curva vai ser uma circunferência. Então, a circunferência também é uma cônica, porque ela vem de um corte no cone. Certo? Beleza? Olha só nesse slide aqui, ó. Então, eu tenho aqui o plano π cortando o eixo da superfície, o eixo do cone, fazendo um ângulo aqui, ó, perpendicular, tá? Perpendicular a essa reta S, fazendo 90 graus. Então, se eu corto o cone fazendo um ângulo de 90 graus com essa reta S, eu tenho aqui uma figura geométrica. Essa figura geométrica aqui é uma circunferência, tá? Então, aqui o plano π é perpendicular à reta S, ok? Agora, se eu fizer um corte oblíquo, ou seja, aqui eu tenho a minha reta S, fazendo com que esse ângulo aqui, ó, certo? Peguei uma linha aqui do plano π. O ângulo formado pelo plano π e pela reta S. Se esse ângulo aqui, ó, for menor que 90 graus, um ângulo agudo, tá? Eu tenho um corte oblíquo. Esse corte aqui gera uma figura geométrica. Essa figura geométrica aqui é a elipse. Então, a elipse é uma cônica porque ela vem. Ela é oriunda, certo? De um corte do cone. Cortou o cone, deu essa figura geométrica, certo? Essa figura geométrica é a elipse, quando nós fazemos um corte, certo? Oblíquo no cone. Então, aqui eu fiz um corte perpendicular à reta S. Aqui eu fiz um corte fazendo um ângulo menor que 90 graus, um ângulo agudo, com a reta S, tá? Esse ângulo aqui é menor que 90 graus. E agora, pessoal, eu vou fazer um corte paralelo a essa linha aqui que nós chamamos de reta geratriz. Certo? Eu aqui, inclusive, vou chamar ela de G. G de geratriz mesmo. Então, aqui o plano π, certo? Ele é paralelo à reta geratriz. Se ele é paralelo, tem uma figura geométrica que surge aqui, ó. Essa figura geométrica nada mais é do que a parábola. Lembra? Parábola de função segundo grau. Vai aparecer muito para, aliás, vai aparecer todas essas figuras hoje aqui, né? Olha só. Então aqui nós temos uma parábola quando nós fazemos um corte no cone paralelo a uma das retas geratriz. Ok? Agora, se eu fizer um corte, e aqui está a reta S, tá? Só que a reta S aqui não influencia em nada. Aqui sim, que é importante a nossa reta S. Se eu fizer um corte no cone e o plano que eu estou cortando, porque o que corta aqui é plano, tá? Plano na matemática cortam as coisas. No caso aqui, vai cortar uma superfície cônica, um cone. Certo? Então, se o plano π for paralelo à reta S, certo? Ele vai cortar o cone aqui em dois momentos. Essas figuras aqui, elas são chamadas de hipérbole, tá? Então, nós temos aqui, ó, um ramo da hipérbole e aqui um outro ramo da hipérbole. Certo? Beleza? Lembra lá do hiperboloide que eu falei para vocês? Vai ter alguma coisa desse tipo, tá? Só que aí nós vamos chamar de folhas do hiperboloide. Beleza, pessoal? Cortou paralelo, cortou perpendicular à reta S, circunferência, corte oblíquo, elipse, corte paralelo à geratriz, parábola, corte paralelo à reta S, hipérbole. Ok? Beleza? Isso aqui não está no material. Resolvi trazer para vocês aí. Às vezes a gente esquece da onde que vêm as cônicas. Então, as cônicas, que são as circunferências, as elipses, as parábolas e a hipérbole, da onde que elas vêm? Elas vêm de cortes no cone. Beleza? Dependendo do jeito que a gente corta o cone, você vai ter uma dessas quatro cônicas, né? Dessas quatro curvas que eu mostrei aqui. Vamos lá, então. Pessoal, paraboloide, o que que é isso? É um tipo de superfície formada no espaço, obviamente, senão não seria superfície, né?
É um tipo de superfície formado por um tipo específico de função de duas variáveis. Beleza? Que função de duas variáveis? Sempre quando nós tivermos, ó, sinais iguais, tá vendo aqui, ó, positivo, positivo, negativo, negativo, positivo e positivo. Então, sempre quando nós tivermos sinais iguais nas variáveis x e y, nós vamos ter o que nós chamamos de paraboloide, beleza? Aí você vai falar, mas o 4 é positivo que é negativo. Não, 4, pessoal, 4 é uma constante, apenas está pegando a superfície, transladando ela 4 unidades para cima. Só isso, tá? Então, esse 4 aqui poderia ser menos 4 e continuaria do mesmo jeito, só que aí a superfície desce 4 unidades. Enfim, quando nós temos os mesmos sinais, certo? Depois tem um resuminho, claro, de tudo isso, porque eu vou falar de paraboloide, certo? Depois vem o elipsoide, depois vem o hiperboloide, tá? Então, são bastante, vários conceitos, são muitos conceitos, tá? Vem um resuminho depois, beleza? Tá vendo que aqui eu tenho três superfícies, né? Eu vou fazer, pessoal, a primeira e a terceira, a última aqui, e essa daqui eu vou dar um tempinho nessa aula para vocês desenvolverem. Então, deixa no jeito aí régua, certo? Caderno, lápis, borracha, enfim, para vocês tentarem fazer sozinhos. É importante que vocês tentem fazer isso daqui. Bom, quando a gente olha para isso aqui no primeiro momento, certamente você vai pensar, poxa, deve ser muito difícil, né? Imagino, como que seria o gráfico desse negócio aqui? Deve ser algo muito difícil de ser feito. Na verdade, não é, tá, pessoal? Basta seguir essa estratégia de resolução que eu vou mostrar para vocês. E para todas as superfícies vai ser do mesmo jeito, não vai mudar nada. Trabalhoso, claro que é, certo? Certinho, só o computador que vai fazer o gráfico, tá? Já vou adiantar isso para vocês. O que nós iremos fazer é um esboço da superfície, algo muito próximo do que ela é na realidade, tá bom? Beleza, então. Essa técnica, pessoal, de esboço de construção da superfície é o seguinte: tá vendo aqui que nós temos três letras, três variáveis. Duas delas são as independentes, por isso que a gente fala função de duas variáveis, certo? E uma outra variável, z, também é uma variável, só que é variável dependente, beleza? Nós vamos fazer o seguinte, ó. Num primeiro momento, nós vamos chamar o x de zero. Poderia ser um número qualquer, tá? Aqui é mais fácil escolher o zero, então vamos escolher o zero. Num segundo momento, vamos escolher o y valendo zero. E num terceiro momento, vamos escolher o z valendo zero, certo? Dependendo da situação, problema, nós temos que, ao invés de trocar por zero, trocar, sei lá, por 4, por 8, enfim. De repente, na situação problema, ele fala que o x tem que ser, por exemplo, maior que zero. Aí você não poderia colocar zero aqui. Você colocaria um número maior que zero. Qualquer outro número daria certo, tá? Nessa situação, o zero fica mais fácil para a gente resolver, tá? Beleza? Pessoal, de vez em quando aqui o computador dá uma enroscada. O computador já está meio baleado. Então, eu espero restabelecer a velocidade da caneta para a gente continuar, tá bom? Acho que já tá bom. Beleza, então aqui a técnica é: você vai olhar para isso, uma das variáveis vai, né, igualar a zero, ou uma constante real qualquer, fica mais fácil trocar por zero, a outra variável igual a zero, e a terceira variável igual a zero. Na maioria, pode ser que em alguma situação aqui a gente coloque um outro número, ok? Muito bem. No espaço, pessoal, o sistema de eixos é o XYZ. X, Y, Z. Certo? Se você já está usando uma aqui, sobra duas. Então, aqui vai ser o Y e aqui o Z. Certo? Nesse caso aqui, eu estou usando o Y. Estou trocando o Y por uma constante. Vai sobrar o X e o Y. Então, o X vem aqui. X e o Z, perdão. E o Z vem aqui. Maravilha? Que mais? E aqui já estou usando o z, então aqui é o xy mesmo. Certo? Beleza? O z, quando ele estiver aparecendo sempre na vertical, ok? E quando ele não está aparecendo, é o y que ocupa o lugar dele, como já fazíamos em todas as situações até o momento. Maravilha?
Sem dúvida, vamos dar uma olhadinha. É tudo tranquilo, tudo de boa. Vamos lá então, bora. Pessoal, trocando aqui o x por zero, essa parte aqui some, né? Porque vai ficar zero elevado ao quadrado, né? Então, quem que sobra aqui? Z igual a y ao quadrado. Ok? Beleza? Isso daqui é uma parábola, né? Parábola. Isso aqui é uma parábola. Concavidade voltada para cima. Beleza? Então eu vou esboçar essa parábola aqui, tá? É um esboço mesmo, tá? Que eu não vou fazer tabelinha, marcar pontos, nada disso. É só para a gente saber mais ou menos aí como que é o formato da curva. Tudo bem? É só isso. Agora você vem para cá e vai fazer a mesma coisa, e aqui você vai fazer a mesma coisa. Então tá vendo que não é tão difícil assim também, né? Troca aqui o y por zero, você vai ter aqui z igual a x ao quadrado. Isso aqui é uma parábola também. Por isso que o nome aí da superfície é paraboloide, tá vendo? Você está tendo uma relação entre parábolas. Certo? A parábola, mesma coisa, aqui só vou esboçar para a gente ter uma ideia de como que é a curva. Beleza, tá bom, sim. E aqui troco o z por zero, então eu vou ter aqui x ao quadrado mais y ao quadrado igual a zero. E aí é o seguinte, né, pessoal? Eu tenho que descobrir quais são dois números que elevados ao quadrado e somado dá zero. Concorda que o x tem que ser zero e o y tem que ser zero, né? Não tem outra possibilidade. Se você colocar número negativo, ao serem elevados ao quadrado, vai ficar positivo. Então, só dá certo isso daqui se o x for zero e o y for zero. Se o x for zero e o y for zero, é um ponto, né? Ponto zero, zero. Então, no plano yz, nós temos uma parábola. No plano xz, nós temos uma outra parábola, idêntica a essa. E no plano xy, o que que nós vamos ter? Nós temos apenas um ponto, tá? É o que temos. Vamos marcar o que temos então, tá? Eu exagerei aqui, não é um círculo, não, é um ponto mesmo, tá? Ok, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos reunir essas três informações no sistema XYZ, ok? Dando formato à superfície ao famoso paraboloide, tá? Esse paraboloide vai receber um sobrenome daqui a pouco. Tudo bem, estamos aqui no sistema XYZ. E aí, nós vamos agora esboçar a nossa superfície aqui, o nosso paraboloide, tá? Então, ó, no plano YZ é uma parábola. Então, eu venho aqui no plano YZ, é o eixo verde, tá? E a linha azul. Eu vou trocar a cor agora, eu vou usar o preto para fazer o esboço dos gráficos. Então, no plano YZ, nós temos uma parábola, ok? Para ficar mais fácil aqui, antes de começar já a esboçar, eu vou passar uma linha paralela aqui no valor 4, por exemplo. Uma linha paralela ao eixo X. E eu vou passar também uma linha paralela pelo valor 4 aqui ao eixo Y, tá? Certo? Só para ficar mais fácil aqui, o esboço do gráfico, enfim. É questão de orientação, né? Saber até onde você vai subir com a linha, enfim. Muito bem, vamos esboçar então essa parábola aqui, tá, pessoal? Certo? Então vamos lá, nós temos aqui uma parábola. Essa parte aqui eu costumo fazer tracejada, né? Porque ela estaria escondida, beleza? Se o y valer 2, o z vai valer 4. É por isso que eu fiz ali, até o 4. Poderia ter feito em outro valor, enfim. Acho que até o 4 fica bom. E aqui, pessoal, é meio que artesanal. Você vai apagando, fazendo, até você achar que a sua parábola tá legal, tá te agradando, tá? Procura reforçar um pouco mais as linhas aparentes. Se você fizer tudo linha cheia, não fica bom. Tá? Então, vou fazer tracejado que estaria escondido, que estaria atrás da figura. E o que fica na frente da figura eu vou fazer com uma linha mais reforçada. Beleza? Agora eu vou aqui para essa parábola, plano XZ. Plano XZ vai ser a linha vermelha e a linha azul, né? Mesma coisa, parábola. Aqui vai ser a linha cheia, né? Ok?
E ela vem mais ou menos até aqui, ó. Só que agora é uma linha tracejada. Olha aí. Maravilha. E aqui está o ponto no plano XY, né? É esse ponto aqui. Ok? Se nós percebermos aqui, pessoal, nós vamos ter uma circunferência, ó. Nós temos aqui uma circunferência. Certo? Por termos uma circunferência aqui, lembra que eu falei que o paraboloide receberia um sobrenome? O sobrenome aqui é o seguinte, esse daqui vai ser um paraboloide. Um paraboloide circular. Tá? Porque se você cortar ele paralelo ao plano XY, você sempre terá circunferência. Se você fizer isso daqui, por exemplo, ó, você vem aqui com um plano e corta esse paraboloide, beleza? Faz de conta que esse plano aqui está paralelo. Vou tentar fazer o plano um pouquinho melhor aqui, paralelo ao plano XY, tá? Então você vem aqui e cortou com um plano paralelo, certo? Esse plano pi que eu estou fazendo aqui, ele é paralelo ao plano XY. Ok? Certo? Beleza? A figura que surge aqui quando você corta será sempre circunferências. Pode não parecer aqui pelo meu rascunho, enfim, mas essa figura aqui seria uma circunferência. Um círculo, né? E daí o nome paraboloide circular. Essas circunferências, pessoal, mais tarde ainda nessa aula, serão chamadas de curvas de nível, certo? O que é uma curva de nível? É quando você pega uma superfície e corta ela paralela ao plano XY. A figura que aparecer nesse corte é a curva de nível, tá? Maravilha? Muito bem, agora eu vou fazer esse. E esse terceiro aqui eu vou dar um tempinho para vocês fazerem, beleza? Certo? Ó, esse daqui, ó, era o terceiro que estava aqui, tá? Eu vou fazer esse agora, certo? E aí vocês irão fazer esse daqui, ó, beleza? Então vamos lá, então. Deixa eu trocar a cor aqui, pegar o vermelho. Ó, pessoal, aqui já tá dando uma, tá ficando um pouco lenta. Deixa eu dar aquele tempinho lá para a caneta restabelecer a velocidade. Meu computador está precisando de memória. E às vezes eu tô com o GeoGebra aberto, que eu quero mostrar para vocês isso daqui depois no GeoGebra. Às vezes eu tenho que fechar o GeoGebra, né, para restabelecer a velocidade. Mas vamos lá, pessoal, ó, vamos tentar aqui. A receita aqui é a mesma, então, né? Aqui você vai chamar o x de 0. Aqui o y de 0. E aqui o z também de 0. Certo? Você vai trocar o x, o y e o z por constantes, por números reais. E você vai trocar sempre por aquele que te favorece na resolução, tá? Então, quando você troca por zero, a variável é eliminada, né? Então, fica mais fácil você esboçar a figura assim, tá? Eu acho que vou ter que fechar o GeoGebra aqui, tá, pessoal? Peraí que eu tenho esse Teams aberto aqui também, de Alegre. Peraí, galerinha. Esse negócio não fecha, cara. Você tem que vir aqui encerrar, né? O praga que é isso aqui, cara. Beleza. Talvez agora tenha ido.
Tudo bem, ocupando memória aí. Beleza, pessoal. Então, x0, y0, z0. Fazendo aqui, trocando por zero, isso daqui some, né? Então, nós vamos ter aqui z igual a y ao quadrado, perfeito? E isso aqui, novamente, nós teremos uma parábola, é claro, estamos falando de paraboloide, né? Então, isso aqui é uma parábola, tá? Tudo bem? Beleza? Só vou esboçar aqui, que é y, que é z, certo? Aqui, inclusive, será x. Aqui é z, aqui será x e aqui será y. Bom, aqui é a parábola. Tá? Trocando y por zero, nós vamos ter z igual a x ao quadrado sobre 4. É uma parábola também, só que essa daqui vai ser um pouquinho mais aberta, quando o x ao quadrado, né? Fica sendo multiplicado por um número entre 0 e 1, a parábola fica bem aberta. Então, mas nós temos aqui uma parábola, não deixa de ser uma parábola. E aí, se aqui você tem uma parábola de um jeito, aqui você tem uma parábola de outro, nessa situação as parábolas eram iguais, e aí você teve aqui uma circunferência, por conta que as parábolas são iguais. É como se a parábola estivesse rotacionando no eixo Z, tá? Aqui você tem um tipo de parábola que outro tipo de parábola. Agora você não vai ter mais circunferências quando você corta paralelo ao plano XY. Você vai ter elipses, tá? E esse paraboloide terá um outro sobrenome aí. Trocando Z por zero, nós temos x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado igual a zero. Novamente, pessoal, isso aqui só vai ser zero se você colocar zero no lugar do x e zero no lugar do y, tá? Então, aqui o x e o y, ambos têm que valer zero, da onde você vai ter este par aqui, ó. Tá? Zero, zero. Beleza? Vamos lá, então, para o sistema XYZ passar todas essas informações para cá. Ok? Beleza? Só vou fazer uma alteração aqui. Eu vou chamar esse daqui de 4, por exemplo. Eu vou diminuir a minha escala aqui, ou movimentar a minha escala, certo? Aqui não precisa pôr nada. Deixa assim mesmo, tá? Mas seria 6, né? Enfim, seria 8, assim por diante, tá? Vou mudar um pouco isso. Vou passar uma linha, então, ó, paralela ao eixo x, que é o eixo vermelho, passando pelo valor 4. Uma linha paralela ao eixo y, passando pelo 4 aqui também. Beleza? Só conferindo, ó, é no plano xz que eu vou ter uma parábola mais espichadinha. Então, essa reta vermelha, eu vou prolongar ela um pouco mais, talvez eu precise dela um pouco mais esticada. Muito bem, isso aqui é só para ter referência na hora de esboçar as parábolas, tá? Beleza? Então, vamos lá. No plano YZ é uma parábola comum, tá? Então, essa parábola aqui, ó. Plano YZ, a linha verde e a linha azul, hein? Sobe até aqui, ó. Tá aí. Reforçando a linha. Beleza. Muito bem. Temos aqui a nossa parábola no plano YZ. Agora eu vou pro plano XZ, né? Certo? Tem uma parábola aqui mais abertinha. Então é o seguinte, ó. Ela é bem espichada, tá? O que eu vou fazer aqui vai ficar fora de escala, senão não tem como fazer ela aqui nesse plano aqui, tá? Ela é muito mais espichada do que isso aqui que eu estou fazendo. Ela é muito mais próxima do eixo. Beleza? Mas é isso, ó. E agora é só passar aqui.
meio artesanal, tá, pessoal? A gente vai fazendo, vai passando em cima, vai reforçando, vai apagando, fazendo de novo, até você achar que ficou legal. Como eu disse, aqui é um esboço, tá? Só para você ter uma ideia de como que a figura é. É uma ideia bem rudimentar no caso aí. Ok? Beleza. Isso daqui, pessoal, essa curva agora aqui, ela não é uma circunferência. Ela é uma elipse. Então, o nome desse paraboloide aqui, ó, é um paraboloide elíptico. Olha aí. Certo? Então, nós tivemos aqui um paraboloide circular, porque cortes paralelos ao plano XY produzem circunferências, círculos. E aqui, cortes paralelos ao plano XY produzirão aqui elipses. Então, daqui o nome paraboloide elíptico. Tá? Tentar dar uma melhorada aqui. É isso. Tá? Paraboloide elíptico. Agora, pessoal, vou dar um tempinho para vocês tentarem fazer esse daqui, tá? Mas um tempo aí de uns 7h38, vamos aí de 10 minutinhos, tá, pessoal? Para vocês tentarem fazer aí, hein? Beleza? Vamos lá, hein? Tentando, ó, aqui você vai começar sempre do mesmo jeito, tá? Você vai trocar aqui por x igual a zero, y igual a zero e z igual a zero, tá? Certo? Ó, x igual a zero, y igual a zero, z igual a zero, tá? Esse daqui vai ser o plano yz, esse daqui vai ser o plano xz, esse daqui vai ser o plano xy, certo? Vocês vão fazer esses três passos e tentar esboçar a figura aqui, hein? Quero ver, hein? Vamos lá.
E aí, galera? Beleza? Bora lá ou não? Paraboloide circular. É isso aí, Jason. Isso aí, fera. Só tem fera aqui, meu. Paraboloide circular. É isso aí. Vamos fazer? Podemos? Aí eu não vai. E aí, pessoal? Fala comigo. Podemos? Pessoal, podemos? Vamos embora então. Beleza. Agora já temos vários vamos aí. Agora é para ir mesmo, hein? Vamos lá então, pessoal. Trocaram aqui por zero. Tá feio aqui, hein? Trocaram aqui por zero. É daí que nós temos então z igual, né? A4 menos y ao quadrado. Aqui a gente pode inverter, né, pessoal? Então z é igual a menos y ao quadrado mais 4, certo? Isso aqui é uma parábola. Tem que ser, né? Concavidade voltada para baixo, cortando z no valor 4. Faz de conta que o 4 está aqui, ó. Concavidade aqui voltada para baixo. Beleza? Tá? Cortando z aqui no valor 4. Okay? Vamos trocar aqui o y por zero. Vai ter a mesma coisa, né? Então, nós vamos ter aqui z igual a 4 menos x ao quadrado, invertendo aqui, z igual a menos x ao quadrado mais 4. Uma outra parábola. Concavidade voltada para baixo, cortando z no valor 4. Idêntica a essa, só que no plano xz. Ok? Muito bem. Trocando aqui agora o z por zero, nós vamos ter 4 menos. Vou colocar desse lado, né? Zero igual. Zero aqui no lugar do z, tá? Zero igual. 4 menos x ao quadrado menos y ao quadrado. Troca esse 4 de lado, nós temos menos 4 igual menos x ao quadrado menos y ao quadrado. Invertendo tudo de lado, trocando sinal, nós temos x ao quadrado mais y ao quadrado igual a 4. Poderia ter invertido aqui já, né? Pessoal, isso daqui é uma circunferência. Circunferência. Certo? De centro 0, 0 e raio 4. Então, centro é 0, 0. E o raio é igual a 4. Beleza? Então, o centro está aqui. Opa, raio igual a 4, não. Raio igual a 2 ao quadrado, né? Que dá 4. Então, raio é 2. Corta aqui, ó. No x igual a menos 2. Aqui, 2. Aqui, 2. E aqui, menos 2, tá? Então, aqui nós teríamos. Teríamos, não, né? Temos a nossa
Circunferência. Beleza? Ok? Temos uma parábola, uma outra parábola e uma circunferência. Teremos um paraboloide circular. Vamos ver, parece que temos uma dúvida aqui no Whats. Não. Temos uma dúvida, não. Tudo bem. Continuando, nós temos então que representar essa parábola e essa circunferência aqui no nosso sistema de eixos x, y, z. Perfeito? Então, ó, só para ficar maravilha aqui, pessoal, vamos fazer aquele esqueminha de passar uma reta paralela ao eixo x aqui. Okay? Uma reta paralela ao eixo Y aqui. Tá. Tá tão paralelo assim, mas para nossa finalidade aqui ajuda bastante, tá, pessoal? Beleza. E agora vamos fazer o esboço das parábolas e da nossa circunferência, tá? Muito bem. Lá no plano YZ, nós temos uma parábola com cavidade voltada para baixo, interceptando o eixo Z está aqui, tá? Interceptando o eixo Z aqui no valor 4, tá? No plano YZ. Então, aqui, ó. Então, essa parte aqui é aquela que fica escondida, né? Lembra lá daquela situação, problema, que falava do Museu da Matemática, pessoal? Museu da Matemática era um paraboloide como esse daqui que nós iremos esboçar agora, certo? Ele tinha 25 metros de altura, o raio aqui do círculo da base tinha 5 metros de comprimento e a espessura da casca 30 centímetros, né? 0,3 metros. Ok? Aquilo lá é um paraboloide, assim como esse daqui será. Agora, aqui no plano XY, XZ, uma outra parábola. Tá aí. Beleza. E no plano XY, agora sim, uma circunferência, né, galerinha? Beleza. É isso. Então aqui nós temos um paraboloide. Paraboloide circular. Pessoal, tá vendo que não é tudo isso, né? É trabalhoso assim, mas não é também coisa de outro mundo que não dá para fazer de jeito nenhum, tá? Beleza? Vamos continuar. Ah, antes de continuarmos, deixa eu mostrar para vocês como que ficariam essas representações lá no GeoGebra. O GeoGebra, sim, vai fazer com todo o rigor que a matemática requer, né? Então, deixa eu abrir aqui o GeoGebra. Para vocês. Depois eu vou ter que fechar, porque a coisa vai ficar tão lenta que. Abrindo. Demora um pouco, pessoal. Muito bem. Aqui está. Então, primeiramente, pessoal, eu vou esboçar, vou fazer o esboço de dois, tá? Vou fazer o esboço desse que nós acabamos de construir, que é z igual a 4, certo?
menos x ao quadrado, ok? Mais y também ao quadrado. Na verdade, não era isso, era menos aqui, né? Isso. Agora sim. Claro que não vai aparecer nada aqui, né? Vai aparecer quando você colocar a janela de visualização 3D. Isso aqui é um plano, certo? Não vai aparecer nada aqui mesmo. Tá aí, ó, paraboloide que nós, ó, acabamos de construir, hein? Ok? Vamos ver se ficou parecido. Pô, é o mesmo. Olha aí. Show de bola. Vamos fazer um outro. Vamos fazer aquele elíptico. Lembra? Esse aqui, ó. Vamos esboçar esse agora. Então vamos lá no GeoGebra. Tira daqui, ó. Então esse daqui é z igual. Lembra que é x ao quadrado sobre 4? Sobre 4 é um quarto, né? Então é 0,25. 0,25. X ao quadrado. X ao quadrado. Olha aqui, uma superfície parabólica essa daqui, tá? Uma superfície parabólica, não é um paraboloide isso. Como se fosse uma pista de skate, enfim. Bom, x ao quadrado mais y também ao quadrado. Olha aí, ó. Esse é o paraboloide, certo? Que nós fizemos aqui. Oh, é o mesmo, vê lá, tem diferença nenhuma. Ok, pessoal? Tá aí, ó. GeoGebra e o nosso nossa resolução, tá? Vamos ver se está tudo ok aqui. Geralmente dá uns quiproquó quando entra o GeoGebra no meio, que é um software mais pesadão. Muito bem, então vamos continuar aí, galerinha. Agora é a hora do hiperboloide, hein? Opa, agora é a hora do elipsoide, perdão. Hiperboloide depois. É o mesmo. Ah, que isso, é o mesmo, cara. Tá tudo bem. Pessoal é único aqui, hein? Muito bem, vamos lá então, pessoal. Já tirei as dúvidas. Então, agora, pessoal, nós temos uma outra superfície chamada, olha só, elipsoide, tá? Elipsoide. Esse elipsoide vai ser parecido com uma bola de futebol americano, uma bola de rugby, enfim. Para alguns times, uma bola de futebol também. Mas vamos lá então. Certo? Tem duas aqui. Eu vou fazer uma. Vou dar 5 minutinhos aí para vocês pensarem na outra. Ó, tá vendo que a caneta aqui já ficou lentaça. Infelizmente, a gente vai ter que dar um tempo aqui para o GeoGebra. Não tem como ficar os dois. Não há espaço. Dureza, galera. Vamos lá, então, pessoal. É a mesma coisa, pessoal. Nós vamos chamar aqui de x igual a zero, y igual a zero e z também igual a zero. Então, ó, x igual a zero. Aqui, ó, y igual a zero. E aqui também z igual a zero, tá? Vocês vão fazer a mesma coisa depois, hein? Mesma coisa. Se aqui é x, aqui é o plano yz,
certo? Aqui vai ser o plano XZ. E aqui vai ser o plano XY. Ok? Então vamos lá. Se eu trocar o x por zero, isso daqui some, né? Percebe? Isso aqui desaparece, tá? Aqui some, ó, se eu trocar por zero. Sobra isso aqui. Então vai sobrar o y ao quadrado sobre 9 mais z ao quadrado sobre 16 igual. Um detalhe aqui, tá, pessoal? Se aqui, aqui é 4, ó. Se aqui fosse 4 e aqui fosse 4, isso daqui seria uma esfera. Lembra lá do Leão Morto? Seria uma esfera. É uma bola, enfim. Certo? Se aqui fossem os mesmos valores, ó, isso daqui seria uma esfera. Ok? Como aqui nós temos valores diferentes, aqui nós não vamos ter a formação de circunferências. Teremos a formação de elipses aqui, elipses aqui, enfim, o nome será um elipsoide, tá? Essa aqui é a lógica da construção aqui. Muito bem, então eu tenho aqui, ó, y ao quadrado sobre 9, z ao quadrado sobre 16 igual a 1, isso daqui é uma elipse. Ok? Como que a gente esboça elipse, né? Bom, eu tenho que pensar que número ao quadrado dá 9, que número ao quadrado dá 16, tá? Esses valores irão cortar, respectivamente, o y e o z, tá? 3 ao quadrado é 9, então aqui vai ser 13 aqui menos 3. 4 ao quadrado é 16, então eu vou colocar o 4 aqui e o menos 4 aqui embaixo, certo? E a elipse, essa curvinha aqui, ó. Tá? Beleza? Então aqui nós temos uma elipse. No plano YZ deu uma elipse. Vamos ver o que acontece no plano XZ. Provavelmente, né, vai ser uma outra elipse. Beleza? Se eu trocar o Y por zero, quem some é essa parcela aqui. Sobra então X ao quadrado sobre 4 mais Z ao quadrado sobre 16 igual a 1. Isso aqui é uma elipse. Ela vai cortar o x em mais ou menos 2 e o z em mais ou menos 4. Menos 4 ali, tá? Muito bem, então nós temos aqui a nossa elipse. Se eu trocar o z por zero, quem some é essa parcela, sobrando x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 igual a 1. Tá? Isso aqui é uma elipse, vai cortar o x em mais ou menos 2. E o y em mais ou menos 3. E aí nós vamos ter mais uma elipse. Elipse, elipse, elipse. Isso daqui, então, no sistema de eixos x, y, z, vai formar uma superfície muito parecida com uma bola de rugby, ou uma bola de futebol americano, que é o nosso elipsoide. Vamos lá então, tá? Então, ó, vamos para o plano YZ. YZ, nós temos uma elipse, certo? E essa elipse ela passa no z em menos 4 e 4, y em menos 3 e 3. Eu vou alterar aqui. Na verdade, eu não vou alterar, eu só vou esse daqui da certo? Só vou prolongar aqui, ó. Aqui mais ou menos seria o menos 3, né? Então, o menos 4 está mais ou menos por aqui, ó. Ok? Vou fazer de preto. Então, aqui no plano YZ é o verde, tá? Que é X, ó.
que é Y, que é Z. É o verde e o azul, tá? Então, ela vai cortar o eixo azul em 4 e menos 4 e o verde em 3 e menos 3, tá? Razoável. Bem razoável. Beleza. Agora, a outra elipse, tá? No plano XZ, que é o plano é o eixo vermelho e o azul. Vai cortar o X em mais ou menos 2 e o Z em mais ou menos 4 também. Então, aqui vai cortar, né? Aí. E agora, no plano XY, nós temos uma outra elipse, só que agora passando pelos eixos XY, né? Em X mais ou menos 2, em Y mais ou menos 3, que são esses valores aqui, ó. Essa aqui não era para ter apagado, né? Essa aqui tinha ficado boa. Beleza. Maravilha. Então, nós temos aqui o nosso elipsoide. Elipsoide. Olha aí, que nome maravilhoso. E essa aqui nós só temos elipses, né? Certo? Elipse, elipses e elipses. Pessoal, tempinho para vocês pensarem e eu já deixo aquela dica aqui para vocês, né? Aqui é x igual a zero, aqui é y igual a zero e aqui é z igual a zero. Maravilha, galerinha? Vamos lá, então. Vamos tentar, hein? Tenta para valer, hein, pessoal? Deixa eu só fazer uma coisa para me ajudar depois subir um pouco esses eixos. Na hora de fazer as elipses, eles estão numa posição melhor aí. Vamos lá, pessoal. Ó, 8 e 9. Vamos lá, 8 e 16, 8 e 15 tem que estar pronto, hein? É rapidão. Trocou por zero, trocou por zero, trocou por zero. Aí depois faz o esboço aqui, tá? Vamos ver aqui. Idêntico. Boa, Douglas. Olá, galera. E aí, galerinha, dando certo? Estão tentando fazer, né? De olho, hein? Uma aguinha, né?
dúvidas. Dúvidas, dúvidas, dúvidas. E ficou bom assim? Como assim ficou bom assim? Ficou bom assim? O Mike tá me zoando. E aí, pessoal, tá dando certo aí? Vamos dar uma olhadinha. Comprar um pano verde, galera. Colocar atrás aqui. Fazer um chroma aqui. Fica melhor. Que verde é tudo de bom, né? Tem que ser verde limão. Esquiseja. Pô, Maicon, tem nada aí atrás do gráfico, cara. É que tá reclamando que eu acho que eu tô encobrindo o gráfico. Pessoal, estão conseguindo? Manda dúvidas aqui, ó. E aí, pessoal? Beleza? Tá osso? Ô, louco! Isso é mais fácil que a outra. Trocou por zero. Ó, o que que deu aqui? Vou fazer só essa primeira aqui, hein? Só essa aqui, ó. Trocou por zero, sobra esses dois. Certo, ó? Sobra y ao quadrado. Ó, vou colocar 2 ao quadrado, vou colocar 4. Mas é, enfim, mesma coisa, né? Z ao quadrado. Sobre 16, né? Igual a 1. Isso aqui é uma elipse. Tá? Positivo, positivo, elipse. Certo? Aqui é o plano Y, Z. Aqui vai ser o plano XZ e aqui vai ser o plano XY. Acho que eu estou por aqui, né? Deixa. Bom, eu vou fazer só esse daqui, depois eu me retiro dali. Tá. Plano YZ, isso aqui é uma elipse, ela vai cortar o y em mais ou menos 2, que são os valores que elevado ao quadrado dá 4, e o z em mais ou menos 4, são os valores que elevado ao quadrado dá 16, né? Então, vou colocar o mais ou menos 2 por aqui, mais ou menos 4 por aqui. E aqui está a nossa elipse. Essa ficou chique, hein? E aqui é a mesma coisa, pessoal. Troca o y por zero, você vai ter z ao quadrado sobre 16. Pode colocar 4 ao quadrado também, dá no mesmo. X ao quadrado sobre 4 igual a 1, tá? É uma outra elipse. Ok? Vamos ver. Vamos ver se temos dúvidas aqui.
E aí? Assim que eu puder aí, pessoal, a gente já toca pra frente. O Maicon tem dúvidas aqui. Vamos lá, Maicon. Maicon DJ. Ó, e pra enxergar isso aqui agora, hein, Maicon? Rapaz. Então, tem que fazer o esboço dos gráficos aqui, Maicon. Isso, o último vai ser um círculo. Muito bem, tá? Deixa eu me retirar daqui, ó. Vamos lá, então. Vou fazer aqui, tá, pessoal? Então, trocando aqui o z por zero, tá? Nós vamos ter y ao quadrado sobre 16 não, né? 4. X ao quadrado sobre 4 igual a 1, tá? Aqui eu posso conservar o mesmo denominador, né? Y ao quadrado mais x ao quadrado sobre 4 igual a 1. Passo esse 4 multiplicando, ó. Da onde eu vou ter, vou colocar o x na frente, ó. X ao quadrado mais y ao quadrado igual a 4. Isso daqui é uma circunferência. Circunferência. Certo? O centro dessa circunferência é o ponto 0,0, é aqui. E o raio dessa circunferência é igual a 2, né? Que é o número que elevado ao quadrado dá 4. Beleza? Então aqui nós temos a nossa. Circunferência. Opa, não esbocei a elipse ali. Era lá, galerinha. Vou tirar a dúvida do Maicon aqui. Rapaz, está ficando um quadrado essa circunferência aqui. Não mexe mais. Beleza? E aqui ficou faltando a nossa elipse, né? Corta o z em mais ou menos 4. Veja quanto que está por aqui, ó. 4 menos 4. Corta o x em mais ou menos 2. Menos 2 e 2, tá? Uma elipse idêntica a essa. Certo? Elipse, elipse e circunferência. Vamos lá agora para o nosso sistema de eixos X, Y e Z. Maravilha? Então, ó, no plano YZ, nós temos uma elipse passando no Z mais ou menos 4 e no Y mais ou menos 2, né? Então, aqui eu tenho que prolongar, né? Então, aqui é menos 13, aqui é mais ou menos menos 4, tá por aqui. Ok? Então, vai cortar aqui o eixo Z em mais ou menos 4 e o Y em mais ou menos 2, né? Se respirar, entorta tudo. Ok? E aqui, no plano XZ, em mais ou menos 4. E o X em mais ou menos 2. Então, a mesma coisa aqui, ó. É bem pertinho, hein?
Caneta. Beleza. É quase que a mesma, né? Enfim, pela posição do eixo, atrapalha um pouco, mas é basicamente é isso aí. E aqui no plano XY, uma circunferência, né? Passando em menos 2, em 2. Aqui pela perspectiva parece uma elipse, mas sabemos que pela equação, que é o que manda, né? É uma circunferência. Show de bola. Então nós temos aqui o nosso elipsoide. Beleza, galerinha? Tenho certeza que o seu ficou muito melhor que o meu, tá? E agora chegou a hora do hiperboloide. Hiperboloide, tá? Só voltando um pouquinho, ó, o paraboloide é quando nós temos os dois sinais iguais, percebe? Depois tem um resumo disso, tá? Dois sinais iguais, paraboloide, tá? O elipsoide, tá vendo que você não tem o z igual a alguma coisa, né? Você tem o x, o y e o z tudo elevado ao quadrado, certo? E é tudo positivo. Então, esse aqui é o elipsoide, tudo positivo, os três sinais iguais. E o hiperboloide é quando é a equação muito parecida com a do elipsoide, só que aqui ou você vai ter um dos elementos aqui negativo, não precisa ser o z, não, tá? Pode ser o x, pode ser o y. Ou você vai ter dois negativos. E é claro que o tipo de gráfico vai mudar um pouco. Aqui você vai ter um hiperboloide de uma folha, tá? Hiperboloide de uma folha. Vai ser uma coisa só, uma superfície só, né? E aqui você vai ter um hiperboloide de duas folhas. Ok? Bora lá então, pessoal. É a mesma coisa. Você vai trocar aqui por zero e por zero. Ok? Trocou o x, aqui é y e z. Aqui é x e z. Aqui é x e o y. Beleza? Vamos ver se temos dúvidas por aqui. Tudo tranquilo. Você corta referente à letra que estiver em cima. A gente faz o corte referente. O corte que eu falo é o corte no plano aqui, tá? Beleza? Aqui você trocou a variável por uma constante, Kevin. Kevin, né? Kevin. Repete o porquê cortado em z no 4 e menos 4 e no y em 2 e menos 2. Vamos lá, então. É, nesse caso aqui, acredito eu, né? Beleza. Porque assim, ó, se você pegar, ó, tá vendo que aqui é 2 ao quadrado, ó? Então, aqui você vai cortar o eixo y nos valores que é elevado ao quadrado dá 4. Então, sabemos que 2 ao quadrado é 4 e que menos 2 ao quadrado também dá 4. Certo? Então, vai cortar o eixo y no valor mais ou menos 2. Aqui vai cortar o z nos valores que é elevado ao quadrado dá 16. Então, 4 ao quadrado dá 16 e menos 4 ao quadrado também dá 16, tá? Por isso que corta o z em mais ou menos 4 e o y em mais ou menos 2, que são os valores que elevado ao quadrado dá 4, os valores que elevado ao quadrado dá 16. Por exemplo, se fosse 9, temos uma situação que era 9, né? Tá vendo? Eu tenho então os valores que elevado ao quadrado aqui, ó, dá 3, e os valores que elevado ao quadrado aqui dá 2. Certo? Que mais ou menos 2, mais ou menos 3. Mais ou menos 2, mais ou menos 4. Mais ou menos 3, mais ou menos 4.
tá? Sempre o que está embaixo, você vai cortar aqui no eixo X, aqui vai cortar no eixo Y, aqui vai cortar no Z, perdão, aqui no Y e aqui no X. Beleza? Se a dúvida não foi tirada, tira um print, por favor, manda outra questão, tá? Pois dá uma devolutiva aí, vê se compreendeu, pessoal. É o esboço da elipse, tá? E aqui nós vamos fazer esboço de elipse e de hipérboles, tá? Bom, vamos lá. Trocando x por zero, isso daqui desaparece, né? Sobra isso aqui, ó. E aí nós vamos ter que o y ao quadrado sobre 9 menos z ao quadrado sobre 16 é igual a 1. Beleza? Olha só, quando tem um positivo e um negativo, isso daqui, o nome disso é hipérbole. Que é uma outra cônica, né? Certo? A hipérbole é aquele gráfico. Parece uma parábola, ele vai fugindo para a esquerda ou para a direita, infinito, né? Ou para cima e para baixo, tá? Isso aqui é uma hipérbole, isso aqui é uma outra hipérbole, tá? São as curvas aí com esses nomes: hipérbole, elipse, parábola, circunferência, são as cônicas. Bom, aqui o negativo é onde ele não vai cortar, então, no eixo Z, vai cortar no eixo Y em mais ou menos 3. Tá? Então, aqui faz de conta que é o 3, ó. Aqui é menos 3. Então, essa hipérbole, ela vai fazer algo parecido com isso aqui. Aqui no desenho, pessoal, no esboço, parece uma parábola, mas não é uma parábola, tá? É uma hipérbole. E aqui vai fazer a mesma coisa, tá? Então, é o gráfico da hipérbole, tem essa característica aqui. Beleza? É uma curva, tá? Vamos lá, continuando. Agora, nós vamos trocar o y por zero. Trocando o y por zero, isso daqui some. Então, sobra x ao quadrado sobre 4 menos z ao quadrado sobre 16. Ó, isso daqui é uma outra hipérbole. É um positivo negativo. Gráfico característico de hipérbole. Vai cortar o x em mais ou menos 2. Que é só um esboço, né? E não corta o eixo Z aqui. Então, mais ou menos isso aqui, tá, pessoal? Caneta tá. O computador acho que tá fazendo alguma leitura. A caneta fica um pouco lenta. Para desenhar com ela assim, que ela não responde instantaneamente ao movimento da mão. Aqui nós temos a outra hipérbole. Trocando agora o z por zero, tá? Então nós vamos ter x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 igual a 1. Vamos ver a dúvida do Maicon aqui. Não tem anotações no eixo Z. Como assim? Tem.
Mestre na hipérbole. Nesse caso, não tem, Maicon. Se fosse o contrário aqui, nós teremos uma outra situação para construir, tá? Se o negativo fosse, por exemplo, aqui, ó, fosse isso daqui, tá? Se fosse isso daqui, aqui seria o plano XZ. Aí a hipérbole seria mais ou menos com esse formato aqui, tá? Cortaria o Z em mais ou menos 4. Tá? Percebe que aonde é negativo, ela não corta. Onde é negativo, ela não corta. Ela vai cortar onde é positivo. Isso. No gráfico não tem referência. Assim, claro que se a gente for construir mesmo o gráfico da hipérbole, teremos referência sim no eixo Z, aqui, no eixo Y, enfim. Aí nós teríamos que traçar as assíntotas crescente e decrescente, calcular o foco. Certo? O que nós estamos fazendo aqui é só pegando uma curva meio que característica que se assemelha à cônica que nós estamos traçando, tá? Só isso. A gente não está construindo o gráfico da hipérbole. Nem, na verdade, não estamos nem estudando a hipérbole. Que ela apareceu aqui, a gente vai precisar desse tipo de gráfico. Só isso. Bom, e aqui nós temos uma elipse, né? Beleza? E uma elipse que vai cortar o x em mais ou menos 2. E o y em mais ou menos 3. Ok? Então temos hipérbole, hipérbole e elipse, tá? Hipérbole, hipérbole e elipse. Oh, esse resumo tem no, tá? Depois tem uns slides mais para frente que eu coloquei esse resumo, tá, Maicon? Esse que você está falando tem um resuminho falando. Que quando é positivo e negativo é hipérbole, se tiver dois negativos, tá, vai ser um outro tipo de hipérbole, se não tem elipse, tá, não, isso tem no próximo slide é um outro hiperbológico, mas está nesse material aqui, tá, essa dúvida sua aí. Ok? Fica tranquilo. Muito bem. Vamos continuar então. Tiramos as dúvidas aqui do Whats. Deixa eu ver se tem mais dúvidas. Acho que não. Acho que dá para continuar aqui. Beleza, então olha só, pessoal. Agora aqui no plano YZ, vamos colocar aqui, né? Que é X, que é Y. Que é z. No plano YZ, nós temos uma hipérbole. No plano XZ, uma outra hipérbole. E no plano XY, nós temos uma elipse, tá? E aí, isso aqui vai virar uma superfície chamada hiperboloide. Vamos lá, vamos tentar, que essa daqui é um pouco chatinha mesmo para desenhar, tá? Lá no plano YZ, ela vai cortar o Y em mais ou menos 3, tá? De preto. Mais ou menos 3. Vou passar por aqui, ó. Então, beleza. E aqui agora vou tentar fazer igual. Esse aqui é um dos gráficos mais elaborados, tá, pessoal, para se fazer. Tem um outro pior que esse, que é o paraboloide hiperbólico, que vem por aí também. Beleza? Então, opa, o que nós fizemos aqui, ó, foi representar isso daqui, só que no plano
YZ no sistema 3D, né? Tá. Beleza, agora eu vou representar essa outra hipérbole no plano XZ. Então, vai passar por aqui, né? E aqui é a mesma coisa. Tá? Talvez essa daqui tenha ficado um pouco mais aberto do que o que seria para ser. Muito bem. E agora, essa elipse aqui no plano XY, tá? Então aqui vai ter uma elipse. E é isso. Agora você imagina uma superfície aqui oca dentro, tá? Se você traçasse um plano paralelo aqui, teria aqui uma outra elipse, ó. Certo? Aqui uma outra elipse. E é isso, tá? Você tem aqui um hiperboloide. Hiperboloide de uma folha. Nós veremos agora um hiperboloide de duas folhas. Depois eu vou esboçar isso daqui no GeoGebra para vocês verem como que ficaria um pouquinho melhor só que essa figura que eu fiz aqui, tá? Beleza? Pessoal, qual que é a diferença desse que nós fizemos, ó, certo? Para esse aqui. Aqui tinha um negativo que dois negativos. Vai perceber que vai ocorrer uma certa diferença aqui na figura, tá? Então vamos lá novamente. Nós vamos trocar aqui por zero e aqui por zero. Beleza? Quer tentar fazer isso daqui, pessoal? Vamos ver se alguém me responde rapidaço aqui, hein? Vocês querem tentar fazer? 5 minutinhos. Tentar fazer aquele ali. Vamos aguardar. Vamos ver se o pessoal se manifesta. E aí, galerinha, 5 minutinhos para tentar fazer esse outro hiperboloide. Querem tentar? Vamos lá. Então, vamos lá, então. Vamos tentar. Beleza. Bora lá então, galera.
E aí, galerinha? Dúvidas aí, galera? Melhor deixar nessa esse slide. E aí, pessoal, o que que surgiu aí? Beleza? Tá dando certo aí, pessoal? Tô vendo ninguém tirar dúvida aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui, subir esse eixo para facilitar um pouco. Aí, ó, já chega as primeiras notificações aí, ó. Massa. Essa é a primeira meio apagadinha aqui. Sim. É isso aí. A primeira aqui, né, pessoal? Ó, você vai trocar o X por zero. Você vai ter, fazer só essa primeira. Você vai ter z ao quadrado igual a 9 menos y ao quadrado igual a 16 igual a 1, né? Só que é uma hipérbole. Se tiver negativo, é hipérbole, né? Se for positivo, positivo, é elipse ou circunferência. Bom, isso aqui é uma hipérbole. E ela vai cortar o eixo z e não o eixo y, porque o y é negativo, né? Então, ela vai cortar o z em mais ou menos 3. E aqui no caso, né, é y, que é z, que é x, que é z. E aqui bem em mim, aqui, ó, x e y, tá? Então, essa hipérbole, ó, é um gráfico mais ou menos parecido com isso aqui, ó. É como se fosse duas parábolas, tá, pessoal? É por conta da equação que a gente sabe que é uma hipérbole, não é uma parábola, tá? Mas a construção mesmo do gráfico da hipérbole não é só isso aqui não, tá, pessoal? Tem retas aqui, ó, chamadas de assíntotas. Depois, se puderem, dá uma estudadinha em hipérbole, que é importante, né? Tá? Ela tem essas retas chamadas assíntotas, tem focos. Uma propriedade importante da hipérbole é que se você pegar um ponto qualquer da hipérbole, por exemplo, esse ponto aqui, ó, você calcular a diferença entre essas distâncias, pegar esse ponto aqui, por exemplo, ó, e você calcular essas duas distâncias e subtrair a maior da menor, o resultado é igual a isso daqui. Isso é uma característica da hipérbole. A diferença entre as distâncias é uma constante, tá? Vale a pena. Tiverem um tempinho, fazerem uma revisão de hipérbole, tá? Eu vou postar uma aulinha lá no AVA, para vocês assistirem aí, ok? Muito bem. Vamos ver, temos dúvidas aqui.
Isso. É que assim, Maicon, esse 1 aqui é porque nós estamos trabalhando com a equação reduzida da hipérbole, reduzida da elipse, tá? Mas, teoricamente, isso aqui não precisa ser 1. Se não for 1, você tem que transformar a equação, quando não for igual a 1, nessa equação que está igualada a 1 aqui, tá? Aí tem que fazer uma série de passos até você ter a equação reduzida para você saber aonde que ela vai cortar, quais são os valores e onde que ela vai cortar, tá? Fica um pouco mais elaborado se isso aqui não for igual a 1, se você não tiver a equação reduzida da elipse nem a da hipérbole. Bom, se o y for zero, nós vamos ter menos x ao quadrado sobre 4 mais z ao quadrado sobre 9, né? Igual a 1, isso aqui também é uma hipérbole. E ela vai cortar novamente o z em mais ou menos 3. Então, ó, tentar fazer igualzinho. Certo? Beleza? E se o z for zero, nós temos menos x ao quadrado sobre 4 menos y ao quadrado sobre 16 igual a 1. E aí acontece o seguinte, né, pessoal? Você tem números que elevado ao quadrado sempre vai dar positivo. Com esse negativo aqui da frente, sempre fica negativo. Então você vai ter um número negativo e outro número negativo para dar 1. Não existe, tá? Então nessa situação aqui, ó, não existe, tá? Esse e cortado significa não existe x e y pertencente ao R2, tal que aconteça isso aqui, ó. Menos x ao quadrado sobre 4 menos y ao quadrado sobre 16 seja igual a 1. Não existe x e y que, se você substituir aqui, vai dar 1. E aí, faz o que no plano? Nada. Ou seja, essa superfície, ela não toca, ela nem sequer toca o plano XY, ela não corta, não toca o plano XY. Na verdade, ó, por esse espaço aqui, ela nem vai chegar perto do plano XY, certo? Onde eu estou aqui e aonde eu vou sair agora, né? Certo? Ela nem toca o plano XY. Bom, vamos para cá. Vamos dar um tempinho. Ó, parábola é aquele. Vamos lá. Temos uma dúvida aqui, vamos voltar um pouquinho. A parábola. Vamos pegar esse espaço em branco aqui, ó. A parábola é aquela equação tipo, né, y igual a x ao quadrado. Quando você tem uma variável igual a outra elevada ao quadrado, certo? Beleza? Então, por exemplo, sei lá, é z igual a y ao quadrado. Então, isso aqui é uma parábola, né? Agora, a elipse, ela já tem um tipo de equação diferente dessas, né? A elipse, por exemplo, é x ao quadrado, sei lá, sobre 4 mais y ao quadrado sobre 16 igual a 1. Isso aqui é a equação reduzida da elipse. Certo? Positivo, ó, sinais só positivos. Aqui é uma elipse. Certo? Poderia ser aqui, ó, y ao quadrado sobre 9 mais z ao quadrado sobre, sei lá, 25 igual a 1. Então, isso aqui é uma elipse. Agora, a hipérbole, vou fazer aqui, ó. A hipérbole. Hipérbole, tá dando play. Difícil quando preciso ver o que eu tenho que fazer com o notebook para que isso aqui não aconteça, tá? Então, de tempos em tempos, o computador ele começa a ler algumas informações e aí tudo fica lento, que é um R.
Hipérbole. Bom, a hipérbole ela vai ter uma equação muito parecida com a elipse, só que um dos valores vai ser negativo, pode ser o primeiro, tá? Ou pode ser o outro aqui, tanto faz, tá? Se você tivesse, sei lá, x ao quadrado sobre 16 menos z ao quadrado sobre 49, enfim, igual a 1. Então, isso aqui é uma hipérbole, quando um dos dois aqui é negativo. Certo? Parábola, elipse, hipérbole. Ok? Faltou a circunferência, né? Circunferência é quando a parte de baixo aqui é igual. Então, se você tivesse x ao quadrado mais y ao quadrado igual a, sei lá, 36, por exemplo. Tá? Isso aqui é uma circunferência. Beleza? Os dois positivos, elipse, um positivo, outro negativo, hipérbole. É quando você tem uma situação de uma incógnita igual a outra elevado ao quadrado, aí você tem uma parábola. Vamos dar uma olhadinha aqui no AVA, ver se está tudo bem. Tudo bem, vamos ver, temos dúvida aqui no WhatsApp, parece. Circunferência. Hã? Pagou, Maicon? Entendi. Vê se você manda de novo aí. Beleza, vamos lá, vamos esboçar esse hiperboloide agora no nosso sistema de eixos x, y e z. Vamos lá? Então, olha só, aqui nós vamos ter uma hipérbole no plano y, z, passando aqui, ó, no z igual a 3 e menos 3, tá? Então, 13 menos 3, eu vou fazer uma alteração aqui na escala, no eixo Z. Eu vou colocar o menos 3 aqui, ó, e aqui o 3, tá? Vou desprezar toda essa outra parte aqui. Então, aqui é o X, aqui é o Y e aqui é o Z. Beleza? Mais uma coisa, eu vou passar linhas paralelas ao eixo X e ao eixo Y para ajudar aqui, para ter um auxílio melhor na hora de construir as cônicas. Tá? Então vamos lá agora. No plano YZ, hipérboles passando pelo eixo Z, né, em mais ou menos 3. Tá? Como eu disse, pessoal, o gráfico da hipérbole, na hora que você vai construir, ele parece muito com uma parábola. Tá? Sabemos que é uma hipérbole por conta, da equação que nós estamos trabalhando. Mais ou menos isso aqui. Beleza. Agora, no plano XZ, novas hipérboles, também passando em Z em mais ou menos 3. Então, vamos lá. Seriam as mesmas hipérboles, né? Certo? A ideia, pessoal, é como se fosse dois pratos,
duas antenas parabólicas aqui, voltadas para baixo e para cima. Tá? E aqui nós temos o nosso hiperboloide, hiperboloide de duas folhas. E é claro que nós vamos esboçar isso aqui agora no GeoGebra, né, para a gente comparar a diferença, que será mínima. Beleza? Vamos ver então como que ficaria isso no nosso querido GeoGebra aqui. Cadê o GeoGebra? Vamos ver, aparece aí. Beleza. Então, vamos lá. Vamos começar com aquele primeiro hiperboloide, né? Lembra que tem um hiperboloide aqui que passou por aqui já. Ó. Esse aqui, ó. Ó. Esse aqui ele tem a equação x² sobre 4, y² sobre 9, menos z² sobre 16, igual a 1. A gente vai pegar essa equação, colocar lá no GeoGebra, e aí vocês vão ver que o gráfico é muito parecido com esse. Claro que é. Vamos lá, então. Então, ó, x quadrado sobre 4, y quadrado sobre 9, z quadrado sobre 16, né? Então, ó, x ao quadrado sobre 4, certo? Depois é mais y ao quadrado sobre 9, depois menos, certo? Z ao quadrado sobre 16. Tudo isso tem que ser igual a 1. E é claro que não vai aparecer nada aqui, só vai aparecer quando nós colocarmos a janela 3D. Vai, janela. Aí, garoto. Olha aí. Esse é o nosso hiperboloide. Vamos ver aqui, ó. Extremamente parecido com esse aqui, ó. Muito parecido. Olha aí. Show de bola, hein? Agora vamos o outro hiperboloide, aquele de duas folhas, hein? Aquele lá ele não fica muito bem, muito aparente aqui no GeoGebra, mas é o menos x ao quadrado sobre 4, mais y ao quadrado. Não, é mais z ao quadrado aqui. Z ao quadrado. Z ao quadrado sobre 9, certo? Menos y ao quadrado, agora sim, sobre 16, tudo isso. Isso. Sobre 16 igual a 1. Certo? Então, é porque ele corta aqui no 3, né? Aí aqui num. Deixa eu tentar arrastar o eixo aqui, ó. Movimentar o eixo para ver se a gente consegue ver a outra. Opa! Tá vendo? Aqui embaixo, aqui, pessoal, ó, uma. Aqui, ó,
algo meio vermelho já, é o nosso hiperboloide. É a outra folha do hiperboloide, ó, tá vendo? Ela tá aqui, ó. Beleza? São as duas folhas do hiperboloide, tá? Ok? Olha aí, uma e a outra, ó. Não é uma maior, uma menor, não, tá? Massa, hein? Certo? Vamos ver o nosso. Ah, garoto. Olha aí. É. Tá muito. Não tá muito melhor o do GeoGebra, não, mas tá bem feito. Foi bem feito o do GeoGebra. Beleza, pessoal? Vamos agora continuar com a situação problema da unidade. Vou fechar o GeoGebra, senão ele deixa o negócio todo mais lento. Ó, esse daqui, pessoal, é o resumo que eu tinha falado para vocês, tá? É, eu tenho aqui o paraboloide elíptico, tá? Paraboloide elíptico. Então, isso aqui é um paraboloide. Perceba que todos os sinais são iguais, ó. Se esses dois valores aqui embaixo forem iguais, nós vamos ter o paraboloide circular, tá? Se você tiver, por exemplo, ó, x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 4 igual a z. Se você colocar um número aqui, dá uma circunferência, hein? Tá? Você vai ter aqui um paraboloide circular. Beleza? Você vai ter algo parecido com isso aqui, um vaso. Muito bem. Então, sinais todos iguais, paraboloide. Ah, e aqui lembra que você tem z igual, y igual, x igual, tá? Agora, se você tiver as três incógnitas elevadas ao quadrado, certo? E a parte de baixo for diferente, você vai ter um elipsoide. Se a parte de baixo for igual, por exemplo, se você tiver x ao quadrado sobre 4, y ao quadrado sobre 4, z ao quadrado sobre 4 igual a 1, tá? Isso daqui vai dar uma elipse, não, uma esfera. Aí você vai ter circunferências aqui, ó, tá? Isso daqui é equivalente a x ao quadrado mais y ao quadrado mais z ao quadrado igual a 4. Tá? Essa escrita e a escrita de baixo representam a mesma superfície, tá? Beleza? A esfera não apareceu, mas se você tiver essa equação com a parte de baixo igual, tudo positivo, você vai ter uma esfera. Muito bem. Então, ó, o elipsoide, certo? Tudo positivo, hein? Tudo elevado ao quadrado e tudo positivo. Agora, se você tiver tudo ao quadrado e um deles for negativo ou dois forem negativos, você vai ter um hiperboloide. Se apenas um for negativo, hiperboloide de uma folha, tá? Se dois forem negativos, hiperboloide de duas folhas. Aí parece aqui, ó, essa antena parabólica mesmo. Ok? Então, ó, paraboloide e paraboloide circular elíptico, elipsoide, hiperboloide de uma folha, hiperboloide de duas folhas. Curvas de nível, pessoal, curvas de nível. O que que é isso? Isso aqui é muito simples, tá? É quando você tem. Ó, aqui dá uma ideia do que são curvas de níveis, né? Quando você tem uma superfície qualquer, não importa qual é a superfície, está vendo que essa daqui é toda irregular. E aí você tem aqui, por exemplo, o sistema XYZ. Certo? Quando você pega essa superfície qualquer e você faz cortes paralelos a esse plano aqui, o plano XY, que representa. Faz a ideia do chão, por exemplo, aqui, um horizonte, algo plano, tá? Perfeitamente plano. Bom, quando você pega uma superfície qualquer e faz cortes paralelo
ao plano XY, você vai ter curvas. Essas curvas aqui, como essa daqui, por exemplo, que eu estou mostrando, tá? São chamadas de curvas de nível. Se você pudesse pegar essa superfície e abaixar ela no plano XY, você teria essas curvas aqui, tá? Beleza? Tá vendo aqui, ó? Se você corta paralelo ao chão, você teria essas curvas, então isso daqui é chamado de curvas de nível. Tá vendo esse paraboloide aqui, ó? Beleza? Então, por exemplo, aqui em z igual a 4, tá? Foi cortado aqui na altura de z valendo 4. Faz de conta que isso aqui são circunferências. Aonde você cortar aqui, você vai ter aonde você cortar paralelo ao plano XY, tá? Cortando paralelo ao plano XY, você sempre vai ter, nesse caso aqui, circunferência. Se você cortar aqui, por exemplo, você teria outra circunferência. Se você cortar aqui, você teria outra circunferência. E por aí vai, pessoal. Então, as curvas de níveis dessa superfície aqui são circunferências. As curvas de níveis poderiam ser retas, poderiam ser, sei lá, parábolas, poderiam ser elipses, poderiam ser hipérboles, tá? Nesse caso, são circunferências, tudo bem? Então, o que é uma curva de nível? Quando você pega uma superfície qualquer e faz cortes paralelos ao plano XY, ok? A figura geométrica formada nesse corte é a tal curva de nível. Muito simples, né, pessoal? É muito simples isso. Vamos aqui, então, para a resolução da situação-problema da unidade. Tá? Vamos dar uma verificada aqui, ver se está tudo bem. Deixa eu vazar do canto da tela aqui. Daqui a pouco eu volto. Xerox. Aqui a pergunta é se tem um slide com as equações e gráficos das cônicas. É isso? Não, eu não coloquei. Se for das cônicas, eu não coloquei. Eu coloquei com as equações e gráficos das superfícies, que era o conteúdo da aula. Mas eu posso fazer um arquivinho e mandar, beleza? Ok? Farei isso. Deixa eu até anotar aqui para fazer rápido ainda. Então, ó, arquivo X com as equações e gráficos. Das cônicas. Beleza? Então, para não esquecer, já está anotadinho aqui. Fazer e vou enviar no AVA. Beleza, galerinha? Então, vamos para a resolução da situação-problema da aula 10. E na situação-problema da aula 10, o que queremos? Esboçar a superfície correspondente a essa quádrica aqui. Então, isso daqui não é um elipsoide. Por quê? Porque você não tem tudo positivo, certo? E o z não está ao quadrado, então elipsoide não é. Não é um paraboloide. Por quê? Porque você não tem tudo positivo aqui. Você tem um positivo e um negativo. Então, não é um paraboloide. Só essa parte aqui seria um paraboloide, digamos assim. Só essa parte aqui seria um outro paraboloide, para baixo. Agora, as duas juntas não vai dar um paraboloide. O que mais? Não será um hiperboloide, né? Porque o hiperboloide ele vai ter o z ao quadrado também, certo? Então nós vamos ter aqui parábolas, mas provavelmente também vai aparecer hipérboles, certo? Dependendo da incógnita que nós estaremos anulando. Mas vamos lá. Lembrando que a situação problema, você está trabalhando em uma. Está projetando um motor, você é um engenheiro mecânico, e você quer aqui construir uma capa para esse motor. Essa capa é um case, tá? E esse case, ele vem através da superfície gerada
por essa função de duas variáveis aqui. Beleza? Pessoal, o nome dessa superfície é chamado de paraboloide hiperbólico. Ela vai ser muito parecida com a sela de um cavalo, tá? Então, isso aqui vai dar um certo trabalhinho também para nós esboçarmos aí. Mas vamos lá, vai ficar top. Então, e lembrando que a tarefa da aula 9 era justamente fazer, representar graficamente, né, essa superfície que eu vou fazer agora. Tá? Lembra que eu falei que ela vinha aí para vocês? Ó, chegou. Então, vamos lá. Então, primeiramente, nós vamos aqui, ó, trocar por zero, né? Y por zero. E aqui, o z, eu vou trocar aqui o z por 8, tá? Beleza? Vou trocar aqui o z por 8. Muito bem. Fazendo isso, vamos lá, vamos ver o que vai rolar aqui. Aqui, se eu troco x por zero, aqui eu tenho y e aqui eu tenho z. Aqui, se eu troco y por zero, aqui eu tenho x e aqui eu tenho z. Se eu trocar o z, eu vou ter aqui o x e aqui o y. Perfeito? Beleza? Então, continuando, ó. Se eu trocar o x por zero, isso daqui desaparece, né? Eu vou ter, então, z igual a y² mais 4. Isso daqui é uma parábola. Certo? Uma parábola com concavidade voltada para cima, cortando z no valor 4. Então, aqui é 4, tá? Eu vou traçar, vou esboçar a minha parábola aqui. Beleza? Então, está aqui a minha parábola. Tudo bem. Se eu trocar agora o y por zero, quem some é o y, eu vou ter essa situação. Z igual menos x ao quadrado mais 4. Isso daqui é uma outra parábola. Porém, agora com concavidade voltada para baixo. Ok? Vai passar no z igual a 4 também. Só que a concavidade será voltada para baixo. Aqui vai cortar em menos 2 e 2, né? Beleza? Estou contente ainda com ela. Agora está razoável. E se eu colocar menos 2 e 2 aqui, só para ficar igual? Então, aqui eu daria 2 ao quadrado dá 4, com 4 dá 8, né? Então, se eu projetar aqui, ó, que seria 8, né, galera? E aqui também, ó, 8. Certo? Beleza? Então, se é menos 2 e 2, aqui bate lá no z igual a 8. Então, faz sentido, então, trocar o z por 8, já que a gente tem essa informação aqui. Se eu trocar o z por 8, eu vou ter 8 igual y ao quadrado menos x ao quadrado mais 4. Esse 4 vem para cá com sinal trocado, da onde nós vamos ter 8 menos 4 igual y ao quadrado menos x ao quadrado. Isso aqui dá 4, né? 4 igual y ao quadrado menos x ao quadrado. Agora é o seguinte, tá vendo que do jeito que está aqui, eu vou inverter aqui, tá, pessoal? Colocar y ao quadrado menos x ao quadrado igual a 4. Do jeito que está, nós não conseguimos reconhecer que cônica que é essa daqui, certo? Uma circunferência não é. Elipse também não é, porque os sinais, você não tem positivo e positivo. Você tem um positivo e negativo. Então, isso aqui provavelmente vai ser uma hipérbole, certo? Para a gente descobrir certinho se é uma hipérbole, eu vou deixar isso aqui igual a 1. Para esse 4 virar 1, eu vou dividir tudo por 4.
Então, eu vou pegar esse y ao quadrado, esse menos x ao quadrado e esse 4 aqui. Eu vou dividir tudo por 4, ó. Dividindo em ambos os membros por 4, por isso que eu posso fazer isso. Eu vou ter, então, vou continuar aqui em cima, tá, pessoal? Eu vou ter y ao quadrado menos x ao quadrado, y ao quadrado sobre 4. X ao quadrado sobre 4 igual a 1. Isso daqui é uma hipérbole. Hipérbole. Então, essa relação entre parábolas e hipérboles vai gerar uma superfície com esse nome, paraboloide hiperbólico, tá? O nome dessa superfície, ó, será paraboloide hiperbólico. Hiperbólico. Ok? Então, ó, nós partimos dessa situação, tá? E chegamos aqui na equação do paraboloide da hipérbole. E essa relação entre parábolas e hipérbole, o nome disso é paraboloide hiperbólico. Ok? Então, vamos lá agora para a parte mais elaborada da aula, que é representar isso daqui no sistema XYZ. Então, perceba que eu tenho a informação aqui de z igual a 4, tá? E de z igual a 8. Eu vou passar aqui retas paralelas ao z, ao x valendo 4. Aqui também, a x valendo 8. Essas retas vão ajudar bastante a gente na construção do paraboloide hiperbólico. Vou passar aqui retas paralelas ao eixo y. Muito bem. E vamos lá. Vamos começar. Então, ó, no plano YZ, temos uma parábola com concavidade voltada para cima. Vamos ver, o Maicon apresenta uma dúvida aqui. Opa, esqueci do gráfico ali. Tem gráfico aqui sim, Maicon. Esqueci do gráfico, falei que era uma hipérbole, né? Uma hipérbole. E ela não corta o x, né? Ela vai cortar o y aqui, ó. E ela vai cortar o y em mais ou menos 2, né? Esqueci desse gráfico aqui. Eu ia representar esse, olhar para cá e lembrar dele. Então, aqui está a nossa hipérbole cortando y em mais ou menos 2. Ora sim, essa relação entre essas parábolas e essa hipérbole, tá, é que vai gerar o nosso paraboloide hiperbólico, aí essa figura que eu vou representar agora. Ok? Beleza? Então, vamos lá, hein? Então, ó, aqui no plano YZ temos uma parábola com concavidade voltada para cima, cortando z no valor 4. Tá? Cortando z no valor 4. Então, ó, quando o y valer 2 ou menos 2, 2 e menos 2, tá? O z vai valer 8, certo? Menos 2 e 2, o z bate lá no 8. Então, ó, vem aqui a 2, né? Ele vem aqui. Ele vai fazer isso aqui, ó. E agora? E aqui é 2, ó. Paralelo que vem até aqui, mais ou menos. Beleza? Então, essa aqui é a nossa parábola.
Muito bem. Agora tem uma outra parábola aqui, uma outra parábola no plano XZ, né? No plano XZ. Olha lá, só que ela é concavidade voltada para baixo. Fizemos essa. Ixi. Fizemos essa. E agora essa daqui. Beleza? Então vamos lá. Concavidade voltada para baixo, cortando x em mais ou menos 2. Tá? Então aqui, ó. XZ. Tô vendo que tá estranho aqui, né? Ah, agora sim, garoto. Faça-me o favor. Beleza, galerinha? Muito bem. Então, aqui uma parábola e a outra parábola, tá? Essa daí é a parte mais fácil do gráfico, né? Agora vem a parte que nós vamos representar essa hipérbole. Certo? Só que essa hipérbole, ela acontece quando z vale 8, não é quando z vale 0. Então, isso aqui não é no plano xy, ela é paralela ao plano xy, opa, só que passando aqui no z valendo 8. Então, na verdade, essa hipérbole aqui, ela vai ser representada aqui em cima, tá? Beleza? Então, vamos lá. Ah, só um detalhe aqui, ó, também. Uma linha auxiliar aqui, paralela ao eixo X aqui, para ajudar na confecção. Dessas hipérboles. Tudo bem. São paralelas aí. E agora sim, eu vou representar essas hipérboles aqui, tá? Beleza? Então vamos lá então. Uma e a outra aqui, ó. Beleza? Agora, pessoal, isso aqui vai remeter aqui no plano, tá? Aqui também. Então vai acontecer algo parecido com isso, ó. E aqui também. Coincidir. Isso aí. Essa figura aqui, se a gente olhar com bastante criatividade, ela vai ser parecida com uma sela de um cavalo. Você imagina, sei lá, a cabeça do cavalo aqui onde vai sair o rabo do cavalo, e aqui onde vem o cowboy aí, né? Esse é o famoso paraboloide. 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 Hiperbólico. Hiperbólico. Certo? Aqui é o X. Aqui é o Y e aqui é o Z. Eu vou representar isso aqui no GeoGebra, mas ele também não vai fazer um gráfico muito legalzinho também, não.
É isso, tá? Então aqui, ó, como seria umas curvas assim, ó. Essa é a parte que eu estrago ainda mais a figura, tá? Vem para baixo aqui, beleza? Aqui é umas partes que entram, né, na figura. Bom demais, hein, galera? Vamos ver o Maicon criticando meu desenho aqui. Mostra o elo no gel. O elo. Mostra ele. Com certeza. Nossa, ele no GeoGebra aqui. Vai ficar muito parecido, cara. Você vai gostar mais desse meu aí do que o do GeoGebra. Ó, como vai ficar muito bom, como ficou muito bom esse que eu desenhei aí, eu vou até aparecer novamente aqui para você, cara. Vamos lá. Então, o nosso paraboloide hiperbólico é z igual, a gente tem que pegar a equação certinha, z igual y ao quadrado menos x ao quadrado mais 4, tá? Então, z igual, certo? Y ao quadrado, opa, ao quadrado menos x ao quadrado mais 4. Esse essa é a superfície que nós acabamos de esboçar aí. Olha aí, pessoal. Tá? Vamos fazer uma coisa aqui, ó. Tentar mexer nessa escala. Falei que o meu tinha ficado muito bom. Pera aí, pessoal, vamos girar. Realmente, pessoal, isso aqui é uma figura bastante interessante, né? Olha aí, ó. Tá vendo aqui? As hipérboles, as parábolas. Vendo? Você tem essa aqui, a parábola com cavidade para baixo. E aqui, ó, você vai verificar com cavidade voltada para cima. E aqui você verifica as hipérboles, certo? Que você verifica as hipérboles. Beleza? Olha aí. Parece a sela de um cavalo, ó. Parece. Esse ponto aqui, inclusive, pessoal, ele é chamado de ponto de sela, tá? Onde ele corta aqui o z igual a 4. É chamado de ponto de sela, isso daí, tá? Tudo bem. Vamos lá. Oh, top. Cadê o Maicon? Como é que tá me zoando demais hoje, hein? Ô, louco. Beleza? Ó, mas perceberam aqui, ó, a parábola. Agora aqui a outra parábola e as hipérboles, ó. Muito bem, então, pessoal. Se eu tirar esse 4 aqui, vamos ver se. Né, não fica um desenho melhor, não. Beleza, galerinha? Então, vamos continuar agora.
Que Kelly, então. Sacanagem. Tentando achar a cela. Pô. É, aquele ponto ali que eu te mostrei, esse ponto aqui, ó, certo? Ele é chamado de ponto de sela, tá? Como se a frente do cavalo tivesse aqui, porque isso aqui aparece bastante, né? Solta a imaginação, isso aqui aparece muito com a sela de um cavalo, tá? Então, esse ponto aqui em questão, onde as parábolas se encontram, é chamado de ponto de sela. Tentando achar a sela. Beleza. Bom, faça valer a pena. Aí são três questões bem simples, tá, pessoal? Ele vai perguntar em todas elas a curva de nível. Para saber a curva de nível, basicamente a gente troca esse z aqui por um número real qualquer. Nesse caso aqui não pode ser zero, nem menor que zero, tem que ser maior que zero, tá? Então, por exemplo, eu vou trocar esse z aqui, ó, por 8, tá? Nós temos 2x ao quadrado mais 2y ao quadrado, certo? Vou colocar esse 2 em evidência. Então, ó, x ao quadrado mais y ao quadrado. Passo 2 dividindo, eu vou ter 8 dividido por 2 igual x ao quadrado mais y ao quadrado. Então, aqui eu tenho 4 igual x ao quadrado mais y ao quadrado, e isso daqui é uma circunferência, né? A gente está acostumado com ela escrito desse jeito aqui, ó. X ao quadrado mais y ao quadrado igual a 4. Então, o que nós temos aqui é o seguinte, ó. Se nós pegarmos aqui o plano x, y e z, se nós pegarmos aqui o plano x, y e z, é como essa superfície aqui, pessoal, tá? É como se fosse aqui uma superfície cilíndrica. Então, na altura, por exemplo, se quando o z vale 8, o corte formado aqui é de uma circunferência. Corte formado aqui é de uma circunferência, é isso que ele está te falando. Mas essa circunferência, ela vai prevalecer infinitamente para qualquer altura do z que você cortar. Você vai ter aqui uma superfície cilíndrica. Tá? Se você tem uma superfície cilíndrica, o cilindro é constituído por círculos, né? Quando você corta, você tem um círculo. Então, isso aqui seria uma circunferência. Então, as curvas de níveis aqui são circunferências, tá, pessoal? Então, ó, olha só, pessoal, quando ele pergunta para você quais são as curvas de níveis de uma superfície, ele está te perguntando. É que figura geométrica é formada no plano XY ou que figura geométrica é formada quando você faz cortes paralelos ao plano XY? A curva de nível é isso. Quando você faz cortes paralelos ao plano XY, que tipo de figura geométrica que é formada aqui, tá? Certo? Ou aqui, enfim, não precisa ser exatamente no plano XY, pode ser paralelo ao plano XY. Beleza? Então, a figura geométrica que é formada na superfície quando você faz cortes paralelos ao plano XY, nesse caso que são circunferências, essas figuras geométricas são as tais curvas de nível. Ok? Bom, para você determinar essas curvas de níveis, o que que você tem que fazer? Você tem que pegar um valor de z, certo? Qualquer valor de z serve. Nesse caso aqui é maior que zero, enfim.
Mas se não tiver essa condição, é qualquer valor de z. Inclusive o zero poderia ser, né? Nesse caso, tem que ser maior que zero. Mas, então, se você pegar aqui e trocar o z por 8, por exemplo, como eu fiz aqui, você vai perceber a circunferência, tá? Vamos ver uma dúvida aqui. Com certeza daria, cara. Nem sabe. O Elias tem uma impressora 3D, meu? Ô Elias, vamos trocar uma ideia depois aí. Seria sensacional. Vamos lá. Curvas de níveis da superfície z igual menos x ao quadrado mais y, né? Então, novamente, a gente vai pegar esse z, trocar por um número qualquer. Pode ser zero, inclusive, agora, não está falando nada. Então, aqui pode ser zero, por exemplo. Ó. Nós vamos ter aqui menos x ao quadrado mais y. Então, para obter a curva de nível, você troca o z por um valor qualquer. Está vendo que aqui nós trocamos por 8. Poderia ser um outro valor, tá? Que eu troquei por zero. Bom, esse menos x ao quadrado vem para o primeiro membro aqui com sinal trocado, tá? Onde eu vou ter x ao quadrado igual a y, e isso daqui é uma parábola. Ok? Então significa. Essa daqui vai ser uma superfície chamada superfície parabólica, não é um paraboloide, hein? Parabólica. Aqui é x, aqui é y, aqui é z. Certo? Então, por exemplo, se o z vale zero, aqui embaixo, você teria essa parábola. Mas assim, na verdade. Então, se o z valesse, sei lá, 4, você teria essa outra parábola, só que transladada 4 unidades para cima. Se fosse negativo, você teria a mesma parábola, só que para baixo. Tá tentando desenhar a mesma parábola aqui. Bom, isso aqui vai te gerar uma superfície parabólica. Tá? Então, imagina aqui as parábolas. E aonde você cortar, você teria parábolas aqui. Essa aqui é a ideia, tá? Uma superfície parabólica. Então aqui você vai ter parábolas. Beleza? Maravilha? E a última, z igual 2x mais 3y. Vamos trocar aqui novamente. Queremos saber a curva de nível, troco z por um número qualquer. Certo? Podemos trocar por zero. Então, zero igual 2x mais 3y, tá? Troco 2x aqui, ó. Menos 2x igual a 3y. Passo 3 dividindo. Igual a y, da onde nós temos y igual a menos 2x sobre 3. Pessoal, isso aqui é uma reta no plano xy. Isso aqui é uma reta decrescente, né? Porque o coeficiente angular é negativo. Certo? Mas e no sistema XYZ? Como que ficaria isso, né? Aqui a gente já sabe que vai ser uma reta, então. Aí ficaria assim, pessoal. Ficaria, seria um plano. X, Y, Z. Ok? Então, ó, quando o x é positivo, y é negativo, tá? Então, teríamos uma reta parecida com essa aqui, ó.
Certo? E aí é como se você tivesse. Como se você tivesse, não, você teria um plano aqui, ó. A superfície aqui é um plano. Pessoal, quando fala assim plano, plano é infinito, né? É, em todas as dimensões aqui do plano, ele é infinito, ele só não tem espessura, né? Plano. Beleza? Então, se você pegar um Z qualquer, uma altura qualquer e fazer um corte paralelo ao plano XY, você vai ter uma reta paralela a essa daqui. Então, aqui você tem retas. Ok, pessoal? Beleza? Pessoal, então a aula é um pouquinho pesada mesmo, tá? É isso. Muito obrigado mesmo pela atenção aí, pessoal. A aula não é fácil, tá? Estarei aqui ainda para quem tiver dúvida, quiser tirar alguma dúvida, estarei por aqui. Pode encaminhar as dúvidas. Vou mandar o arquivo lá com gráficos e equações das cônicas. Gráficos e equações das cônicas. E é isso, pessoal. Se tiverem alguma dúvida, por favor, pode encaminhar que a gente vai conversar e tentar sanar da melhor maneira possível, tá? Vamos ver o que parece que temos aqui, ó. Muito bem. Não. Doideira. E aí, pessoal? Vamos dar uma olhadinha aqui. Só 9 e 10, sempre, sempre, sempre. 9, 9,73 ainda, cara, teve. Beleza, pessoal? Boa noite a todos. Muito obrigado aí pela atenção, tá? Se quiserem, pode mandar dúvida que eu estarei por aqui, tá, pessoal? Eu só vou encerrar a transmissão, mas continuarei atendendo aqui no WhatsApp. Fica tranquilo, pode mandar. Beleza? Que agradeço, hein, pessoal? Dá uma olhadinha. É assim, tem que rever a aula. Eu acho que tem que pegar, pausar lá nas resoluções dos problemas e tentar fazer sozinho, tá? Ô, pessoal, antes que eu me esqueça aí, falar dos trabalhos, tá? Eu vou estar enviando mais um trabalho, só que para ficar mais fácil aí para você, essa questão da foto, tem foto que realmente que não fica bom, eu não entendo às vezes o que a pessoa tentou fazer, é diferente, tem que ter o papel na mão, né? Então eu vou colocar o trabalho no AVA, o trabalho vai ser um pouco parecido com a avaliação que vocês fizeram, tá? Vocês podem fazer em grupos, enfim, só que lá vai contar de forma individual, tá? Vocês podem estar resolvendo em grupos, não tem problema. Mas então o trabalho eu vou estar postando aí no AVA, beleza? Tá? Aí no até o final de semana, enfim, eu já dou um parecer aí, já falo que então, vocês vão ver no AVA lá, vai chegar alguma informação aí para vocês, tá? Ok? Certo? Combinado? Então, é isso. Um abraço aí. Muito obrigado pela atenção, pessoal. Vou encerrar aqui. Até mais, hein?